Culinária em Casa de hoje vai compartilhar com vocês a receita desta sopa. Gente, é uma sopa gostosa pra você que quer emagrecer bastante, tá? Então aqui, essa é uma opção e aqui vem a segunda opção. Assiste o vídeo até o final, que a receita tá top. Ó. Compartilha aí no seu Facebook e Instagram. Marca aquela sua amiga que tá atrás de uma receita top pra perder uns quilinhos, tá? Como a Lu aqui do canal Culinária em Casa. Gente, me acompanha no Instagram, no Facebook, que esse mês vai ser um mês, olha, que eu vou fechar a boca. Oh, meu Deus, só pela misericórdia. Bora pra sopa. Então vamos lá, meus amores, em uma panela grande, que essa sopa aí é pra gente tomar com vontade, hein? Pra não ficar com fome e nem ficar doente, tá bom? Então aqui na panela, olha, nós colocamos uma colher de sopa de azeite. Lu, eu não tenho azeite, então não coloca nada. Coloca só 400 gramas de peito de frango pra refogar. Refoga até ficar bem selado, tá? Lu, eu posso substituir o peito de frango por carne? Pode. Gente, essa é uma sopa que não é pra você passar mal, não é pra você ficar aí se sacrificando. Não, é uma sopa pra você emagrecer com um paladar gostoso, que a sopa vai ficar gostosa. O que a gente não pode pôr na sopa de jeito nenhum é macarrão. Macarrão não, mas você pode fazer ela com os legumes que você gostar. E o ingrediente principal da nossa sopa é a abóbora, tá? Então também não pode faltar. Então é isso, basicamente isso. Mas se você gostar de chuchu, pode colocar. Se você quiser substituir a batata que eu coloquei por batata doce, também pode, tá? Porque a batata é um carboidrato super natural, é bom. E aí você não vai reclamar, ah, eu tô passando mal, eu tô querendo desmaiar. Não, porque tem tudo aqui nessa sopa, tá? Tá da hora. Ó, a gente vai colocar alho. Gente, é muito importante colocar o alho. Por quê? Porque o alho, vou destriturar ele aqui, ele evita que você tenha gripe. Ele é um antibiótico muito bom. Então essa sopa tem que ter alho, tá? 6 dentinhos de alho. Aí, continua refogando aqui. E o cheiro já tá uma delícia. Não coloquei sal, tá? Não coloquei nada. Por quê? Porque o sal aqui vai ser bem regrado. Agora que nós vamos começar a temperar, hein? Colocou o alho. Agora a gente vai colocar açafrão ou cúrcuma, porque também é ótimo pra ajudar a emagrecer, tá? Tira a gordura do fígado, tira a gordura dos rins, tira a gordura do coração, colesterol. Então aqui, ó, pode colocar uma colher de sopa, tá? Vou colocar uma pimentinha calabresa. Por quê? Porque eu gosto. Se você não gostar, não coloca, tá? Uma colherzinha de chá de pimenta calabresa. E todos esses temperos vão dando o quê pra sopa? Sabor. Então não precisa colocar muito sal. Uma colherzinha de chá de alecrim. Alecrim é vida também, pra quem tá fazendo dieta. Faz chá de alecrim e toma, que é ótimo. Uma colher de sopa de orégano. E salsa, gente, salsa também é outro ingrediente que é vida aqui, olha, nessa sopa, porque a salsa vai te ajudar a desinchar. Eu vou colocar aqui um pouquinho da desidratada, uma colher de chá aproximadamente, mas depois, na hora de tomar, separa um maço de salsa caprichada e lavadinho pra você cortar e colocar por cima da sua sopa, tá? Vamos ver o que eu tenho aqui mais, que é ótimo também pra desinchar, gente. Uma folha de louro, uma folha de louro, pronto. Tá bom de tempero, né? Agora vamos colocar aqui, olha, uma cebola cortada em cubinhos e meio pimentão amarelo. Pode ser verde? Pode. Pode ser vermelho? Pode também. Pode não colocar? Pode. Tá? Se você não quiser pôr pimentão, não gosta, assim indigesto, não coloca. A sua sopa tem que ficar gostosa. Mexeu, cheirinho maravilhoso. E aí, gente, vem a dica. A dica é a seguinte: você vai comer a sopa
inteiros, pedaços inteiros, ou você vai bater no liquidificador? Eu gosto dos dois jeitos, então eu vou fazer a minha repartida. Metade eu vou bater no liquidificador, metade eu vou fazer inteiro. O que que eu faço aqui? Eu separo o frango, sabe? Eu separo os frangos aqui. Por isso que é bom até colocar o filé do frango, mas eu esqueci, cortei. Separa o frango se você for comer ele batidinho, porque aí você depois só desfia e coloca na sopa batida, tá? Eu vou tirar aqui o frango e já volto pra mostrar pra vocês. Já separei aqui, olha, o frango, que eu vou colocar na minha sopinha batida. E aqui eu deixei um pouco também pra sopa que eu não vou bater. Então, vamos ligar o fogo. Eu tinha desligado o fogo, gente, só pra conversar com vocês e pra mostrar eu separando. Mas pode fazer o processo todo com o fogo ligado, tá? Ó, agora a gente vai colocar aqui uma colher de sobremesa de sal. Bem rasa, ó. Tá vendo? Não é colher de mãe. Se você não conseguir tomar com pouco sal, você põe mais um pouco, tá? E agora a gente vai colocar os legumes. Quais legumes eu separei? Eu separei aqui pra vocês esses legumes. Olha, meio quilo de abóbora cambotiá, uma mandioquinha grande ou duas pequenas cortadas em rodelinhas, uma cenoura grande também cortada em cubinhos, uma batata grande, batata inglesa, mas se você for quiser batata doce também pode pôr, tá? Quiser substituir aqui, pode. E também uma pimentinha de cheiro, que pimentinha de cheiro também é muito bom. Deixa eu só cortar ela aqui, colocar, ó. Corta uma pimenta de cheiro. Gente, essa sopa até os vizinhos vão pedir um pouquinho. Fala, o que vocês estão fazendo tão gostoso? Ó, coloca todos os ingredientes. Mexe. E água, gente, água para cobrir os legumes, tá? Aí, vamos deixar agora cozinhar. Vou deixar em fogo alto. Olha aí, meus amores, cozinhou aqui por 20 minutos, tá cozidinho os legumes. Agora nós vamos colocar meio repolho, tá? Meio repolho médio, cortado também, olha. Depois que os legumes estiverem cozidos, você coloca o repolho. Porque senão fica um cheiro muito forte e você não consegue tomar a sopa se você tiver, assim, alguma restrição com cheiro. Um aroma forte, sabe? Ó, pode ser o repolho roxo também. Repolho roxo é ótimo pra saúde. Pode pôr ele também, ó. E aqui eu vou colocar meio tomate. Por que que eu vou colocar meio? Porque eu vou deixar meio pra eu colocar na minha sopa que eu vou bater. Então eu vou colocar só metade nesse aqui. E por que que eu coloco agora também? Porque eu gosto de mastigar os pedacinhos do tomate, tá? Se você quiser colocar na hora que estiver refogando o frango também pode. Gente, ó, a sopa é isso aqui. Se você gostar dela mais aguadinha, você coloca um pouco mais de água, sabe? Eu gosto assim porque eu vou bater, então pra mim assim tá ótimo. Ó, agora eu vou deixar a cozinha aqui por uns 3 minutinhos e vou desligar o fogo, porque eu não quero que o repolho fique muito murcho. E pra gente preparar a sopa batida, você vai pegar o frango que você separou, colocar numa panela, a panela tá desligada, tá, gente? E vou colocar o tomate também, eu gosto dos dois. Aí eu só vou dar uma refogadinha aqui de 2 minutinhos, vou bater a sopa e colocar aqui dentro. Ó, a nossa sopa aqui já está pronta, olha aqui. É assim que ela fica. Vou bater metade pra vocês verem. Olha aí, gente. Põe no liquidificador. Eu gosto de bater uma boa porção e depois colocar em embalagenzinhas individuais e congelar. Porque aí, na hora de comer, não tem trabalho. É só tirar do congelador e esquentar. Ó, vamos lá bater? Prontinho, você aí que não gosta de ficar mordendo os legumes, essa aqui é a melhor opção. Gente, eu gosto, mas eu às vezes enjoo e aí eu quero, sabe, variar, então eu faço dos dois jeitos. Vamos lá pra panela. Ó. Aí, gente, aí pôs aqui, vou deixar ferver, desligar o fogo, tá prontinho. Ai, queimei. Queimei. A salsinha, o coentro, o cheiro verde que você for pôr na sua sopa, você põe na hora de tomar, tá? Eu gosto de colocar salsinha, porque a salsinha desincha muito o organismo. As duas estão prontinhas, aí você escolhe o modo que o seu paladar vai se agradar mais pra tomar. E eu vou tomar essa aqui, ó. Gente, é sério, é gostosa. Agora eu ponho bastante, ó, salsa, gente. Pode colocar bastante salsa. Capricha na salsa. Fora essa
sopa, a gente tem um monte de chás para emagrecer que você vai auxiliar um com o outro, tá? Vou deixar aqui no primeiro comentário e na descrição do vídeo para você. Vou experimentar. Muito boa. Muito boa, gente. Falta um pouquinho de sal. Mas é bom você comer sem sal, porque você vai desinchar o seu organismo. Então, é bom. Se você conseguir, eu confesso que eu consigo só algumas vezes. Não são todas não. Às vezes eu salpico um pouquinho de sal aqui. Mas a receita é top. Gostou? Faça. Faz pra vender também. Coloca nos potinhos de 250 gramas. Ó, vai pras portas das academias e vende, que as pessoas estão tomando muito essa sopa. Então, é uma boa forma também de você ganhar um dinheirinho, tá?